é o seguinte, os vizinhos não estão aguentando mais essa barulheira, é mulher pra todo lado, é mulher pra cá, é mulher pra lá, não, é tão alto. Não. E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô de boa, rapaziada. Hoje eu não tô nada de boa. Nada de boa mesmo, por quê, tá ligado? Mano, hoje o dia já começou acontecendo um negócio muito chato. Esse vídeo eu tô gravando, tipo, meio que de trás pra frente, porque já aconteceu a merda. Já aconteceu a parte chata da coisa, a coisa que a gente não gosta. Que foi eu receber um cara ali no portão de casa. Veio um cara no portão de casa, tá ligado? E ele se nomeou como líder da associação de moradores aqui do meu bairro. E, mano, esse cara me falou algumas coisas que, tipo, que eu não gostei nada, sabe? Ele me falou algumas coisas, mano, que eu não gostei, eu não curti. Realmente, tipo, é algo que acontece, mano, e acaba com o seu dia, sabe? É um tipo de coisa que acontece e seu dia vai, tipo, por água abaixo. E a gente conversou com esse cara, eu fui ali, falei com ele, tentei desenrolar. Só que, mano, ele quer que eu saia aqui da casa, tá ligado? Diz que o pessoal aqui do bairro não quer que eu moro mais aqui. O pessoal disse que eu tenho que ir embora. Não vai vir autoridade aqui me tirar da casa. Tipo, muito estranho, até porque ele não é um oficial de justiça. Mas, enfim, é bem estranho a situação. Muito estranho, galera. Muito mesmo. E por isso, eu vou soltar um trechinho aqui pra vocês. Eu não sei o que vocês vão achar, tá ligado? Eu vou querer a opinião de vocês a respeito disso. Porque tá complicado, mano. Sério, tá complicado. De uns tempos pra cá, muita coisa tem dado errado na minha vida. Acabou que, tipo, não deu certo. Muita coisa dando B.O. E eu acho que isso é mais uma dessas coisas. É mais um problema que a gente tá enfrentando. Na hora que aconteceu, eu tava ouvindo a voz dele daqui de dentro. Já, tipo, já não era nem pelo interfone, de tão alto que o cara tava falando. E isso me deixou muito nervoso. Isso me deixou, como, tipo, com muito medo, sabe? E eu falei pra vocês que eu tô atrás de outra casa, né? Que eu quero me mudar. E isso só tá fortalecendo mais a ideia, mano. É cada coisa que tá acontecendo que realmente tá complicado, assim, pra gente continuar morando nessa casa. Então, vou deixar o trechinho pra vocês do que rolou, tá ligado? Eu tava aqui em casa, o interfone começou a tocar, eu pedi ajuda pra Alanis, ela atendeu o interfone, conversou com ele, só que eu tive que ir lá na frente. E é isso que eu vou mostrar aqui pra vocês hoje. Então, deixa o likeão aí pra me ajudar, vamos colocar pelo menos aqui, ó, 50 mil likes. E lembrando que tá saindo vídeo novo aqui no canal todos os dias, 12:00 e 6:00 da tarde, beleza? Mano, vamos lá? Vamos lá que vocês vão ver o que que rolou aí. Rapaziada, mais uma vez, mano, pessoa estranha no portão. E eu vou ter que usar minha amiga aqui de cobaia, porque esse povo tá me seguindo aí, ó. Eu não sei de qual que é desse povo, entendeu? Tô até. Quer ver? Vamos ver se dá pra ver a cara dele. Vem aqui. Não sei se dá pra ver. Ele não tá aparecendo direito. Não tá? Não, não tá vendo muito bem a cara. Atende aí, vamos ver, atende. Oi. Boa tarde. Líder de associação do quê? Você quer falar com o Mike, mas é líder do quê? Que eu não entendi direito. Associação dos moradores. Nossa, tá falando mal alto. É... Dá pra ouvir a voz dele, velho. Ele que tá bravo? Ele tá meio bravo, sabe? Hã? Ele parece que ele tá gritando. Você quer falar com o Mike, é isso? Agora... Então, é que eu acho que ele tá um pouco ocupado. Nesse minuto... Líder da associação dos moradores. Vou lá. Ele já tá descendo, tá bom? Tá bom, ele já tá descendo, calma aí. Tá. Rapaziada, vou fazer o seguinte. Eu vou descer lá. Vamos ver o que esse cara tá querendo. Porque eu não faço ideia, tá ligado? Ele tá muito. Não precisa lá não, tá? Tá. Vamos lá, vamos ver o que tá rolando, o que tá se passando aqui. Porque tô perdido, tá ligado? Perdido. Fala, meu querido. O que você tanto quer falar comigo, cara? Você que é o Mike? Como que você chama mesmo? Meu nome é Robson. Robson? Vamos conversar com você. Que... Tá, mas... Sobre o quê? Quem é você? Eu preciso conversar com você. Você abre o portão, por gentileza? Posso abrir, mas por quê? Quer que eu abra o portão? Eu sou o líder da associação dos moradores. Vou conversar com você. Você é líder da associação de moradores? Exatamente. Ah, meu Robson. Tem associação de moradores aqui? Eu nem sabia que existia. Tem. É o seguinte. O que é esse papel aí? Pode ficar tranquilo que esse papel vai chegar nas tuas mãos. Uhum. É o seguinte. Os vizinhos não estão aguentando mais essa barulheira. É mulher pra todo lado, é mulher pra cá, é mulher pra lá. Não, é só um não alto. Não é assim não. Não é assim não.
Já faz você meses. Acha que eles estão mentindo? Já faz meses que eu não vejo uma periquitinha na minha frente. Você acha que o vizinho vai estar mentindo? Tem provas. Tá, mas que tipo de prova? Os vizinhos me ligando, falando, ó, é a mesma história, o seguinte, o Mike é fazendo furdunço, fazendo barulho de som, de funk pra lá e mulher pra cá. E é o seguinte, eu preciso que você se retire. Eu vou te dar esse papel. Não, mas se retire não é assim, entendeu? Quem tem que falar isso aí comigo é o pessoal lá da imobiliária. É outro negócio. Não é você chegar e falar que eu tenho que carpir da embora. Você vai ler esse papel. Aqui, deixa eu ver. Você vai ler esse papel. Ansiado, vem por meio do presente notificado desta denúncia realizada com fundamento no parágrafo 2º do artigo 46 da lei 8, não sei o que lá, não sei o que lá. Eu como líder de associação dos moradores, eu tô te dando 7 dias para vocês se retirar. Com isso, Vossa Senhoria terá o prazo legal de 7 dias a partir Exatamente. Do recebimento desta para desocupação do referido imóvel. Exatamente, 7 dias. Entrega nas condições contratuais. Com pena de ser movida a ação de despejo. Como assim, velho? Você tem 7 dias, senão você vai ser despejado à força. Não, você despejado à força como? O que, você que vai acontecer? Você vai ser despejado à força, vai ser despejado à força. Você tem 7 dias. Você tem 7 dias. Bom, ou vai ser por bem ou vai ser por mal. Não, não vou sair ou daqui. Ou vai ser na não. conversa ou Porque vai ser por, na isso, força. Isso aí que estão te falando não tem nada a ver, não é bem assim as coisas não, ou entendeu? Vai ser na conversa ou vai ser na força. Você que vai decidir isso aí. Ah, então, né? Pode ver, ué. Você tem 7 dias pra ser tirado daqui. Por quê? É isso. É o que eu vim te falar aqui, esse é tá, essa história. E se eu não você sair? Tem 7 dias. E se eu não sair, a polícia vai vir aqui? O senhor quer pagar pra ver? Não, eu tô em paz, eu tô tranquilo, mas é que não é bem assim, né? Você tem 7 dias, tem 7 dias pra procurar o que você vai fazer. Você tem 7 dias pra procurar não, o que você vai fazer. Não faz sentido o que você tá falando, meu amigo. Faz total não, sentido, não. Não tem sentido essas coisas que você tá fazendo aqui. Não, na, eu tô vivendo minha na vida. Rua. Não, mas não é desse jeito. Eu vivo minha vida, mas eu não atrapalho o morador, não. Você vive sua vida como, então? Mas não atrapalhando os vizinhos. Tá, mas você e é isso que você tá fazendo. Tá, mas eu tô atrapalhando por quê? Porque eu tô respirando. Você tá atrapalhando porque você tá fazendo som alto, é mulher pra cá, é mulher pra lá, é mulher passando de shortinho pra cá, vizinho vendo essas coisas, isso aí não tem como. Mas o vizinho aqui do lado até gosta. Mas não tem problema. Cara, você já veio aqui e tirou foto com as meninas. Aqui é casa, aqui ó, são casas de família, aqui é casa de família. Aí vai ver mulher passando de biquíni aqui, de shorts. E aí, como que faz? Não, mas isso aí... Isso aí atrapalha a vida dos outros, você não é viver atrapalha, sua vida. Não atrapalha, não. Você tá tudo ótimo. Vai falar que você não ia gostar de viver uma vida desse jeito? Não. Ou você gosta de homem? Não. Não. Tá errada essa situação. Você tá atrapalhando as famílias nada. Da rua. E você tem 7 dias... Senão vai ser na base da força. 7 dias legal pra você fazer isso. Você tá debochando na minha cara? Você tá debochando na minha cara? Você tá debochando da minha cara? Você tem 7 dias pra ser tirado daqui ou vai ser na base da força e eu vou estar aqui presente daqui 7 dias. Você vai estar aqui pra dar uma pegadinha? Você vai ver a pegadinha. Você vai dar uma pegadinha? É a única coisa que vocês vão fazer aqui, meu amigo. Porque aqui eu acho que você tipo não vai assim, ter 7 dias pra ser tirado aqui. Quem tem que fazer isso aí é o pessoal da imobiliária, entendeu? E eu quero ver se você não bola, vai ser tirado daqui 7 bola, dias. Então, eu vou estar aqui pra ver se você sai daqui. Esse papel vai limpar o bumbum com você aí, vai. Eu não vou sair daqui. Eu vou tomar medidas mais cabíveis com você. Vai tomar o quê? Você vai ver só. Eu vou estar aqui daqui 7 dias. Eu vou estar aqui daqui 7 dias. Você vai tomar? Eu vou estar aqui daqui 7 dias pra ver você saindo daqui com a sua roupinha malinha aqui, ó, bonitinha. E vendo você tomando. Não, você vai sair daqui 7 dias. Vamos ver se você não vai sair daqui 7 dias. Beleza, então. Valeu. Beleza? Parece. Vocês viram, né, rapaziada, que a situação é chata, a situação é estranha, não é nada legal. Fala aí, cachorro, você também não acha que é uma puta injustiça a pessoa falar desse jeito com nós? É, eu também acho, hein, Jack. É complicado, hein, rapaziada. Mano, me esforcei tanto pra chegar aonde eu cheguei, me esforcei tanto, trabalhei tanto, tanta noites em claro, sabe, pensando em um dia ter condição de conseguir alugar uma casa assim, ó, pra poder gravar, sabe, mano. Favela venceu, viado. Olha isso aqui, tio. Você é louco, mano. Ela venceu mesmo, sabe? Pra acabar dando problema desse jeito. Muito chato, né, mano? Muito chato. Até porque eu não passo dos limites. Eu sei que eu não passo dos limites. Eu sei que eu tenho respeito total. E isso acaba dando muito problema, né, mano? Vocês viram o jeito que o cara falou comigo ali. Vocês viram o que aconteceu. E realmente é complicado. É complicado, mano. Tipo, eu começo a ficar perdidinho nas coisas, mano. Perdidinho mesmo, tá ligado? Porque, mano, eu me importo muito aqui com o canal. E eu quero que, tipo, que dê tudo certo. Não quero que as coisas deem errado por causa desse tipo de problema. Mas quero que vocês saibam que eu tô atrás de outra casa e possivelmente logo logo a gente vai se mudar. Não sei se eu consigo fazer algum teste, né, na hora de alugar a casa. Não sei, de repente dá pra mim alugar uma mansão com essa moto aqui. Será que o povo ia querer alugar? Pode ter certeza que a reação vai ser diferente do que se eu fosse com essa
essa daqui, ó. Com essa daqui, ó, a reação seria outra, meu amigo. Seria outra. Lembrando que amanhã tem vídeo novo aqui no canal, 12h30 e depois 6 horas da tarde, todos os dias. Então ativa o sininho de notificação e deixa ativado. Beleza? Bom, por hoje é só. Eu vou indo nessa. Amanhã tem de novo. E até a próxima. É nóis. Valeu. Eu fui. Meu...